a essa distinta mesa, todos os outros braços, e na pessoa, para todos vocês também, na pessoa do nosso presidente Claudio Amaro Silva, pessoa que eu tenho uma grande admiração pessoal, e que Caxias também aprendeu a respeitar pelo excelente trabalho que faz à frente do nosso comando. Digo mais, é possível o orgulho de todos nós. Eu sou o presidente do Conselho de Comunidade pela Paz aqui na cidade. Essas breves palavras que vou proferir é até um pouco para situar para vocês o que é o Conselho de Comunidade pela Paz. O Conselho de Comunidade pela Paz, que faz parte do programa Pacto pela Paz, ele é um legado que o vereador Flávio Dino está deixando para o Estado do Maranhão. Por quê? Porque ele proporciona a participação da sociedade na elaboração das políticas públicas, como também na avaliação. Nós fazemos um elo de ligação entre as autoridades e a comunidade. Nós temos um mandato de 2 anos, nós já tivemos um ano de mandato, esse é o nosso segundo ano de mandato. Quero aqui registrar também a presença do Carlos Henrique, que é nosso diretor de ações sociais, que foi aqui na frente. E nós somos um grupo que fomos eleitos após o treinamento aqui na UEMA. E registro também, aqui na nossa cidade nós temos como coordenador o presidente Jorge Maurício e ali de Maranhão, doutor Sival. Para nós é uma honra, uma satisfação, uma alegria muito grande estarmos aqui, porque nós estamos nesse momento, aqui nesse momento, representando a comunidade. A comunidade, todos os meses, a gente tem contato direto com ela, ouvindo, esclarecendo.